Bom dia, boa noite, boa tarde, tudo bem? Deixa o like nesse vlog, comenta aqui embaixo. Quero pedir pra vocês, depois de assistirem meu vlog, vão no canal da Receita da Flávia e da Mayra Macedo, são dois canais parceiros aqui, tá bom? E hoje é feriado, sexta-feira. Eu tô aprontando aqui, eu tô começando com o almoço, ó. Aqui já coloquei o feijão, né? Aqui meu esposo fritou o bolinho cedo, mas eu vou usar pra linguiça, tá bom? Aí eu já arrumei minha pia, ó, lavei as coisinhas que tava aqui. E é isso, ó, minha linguiça tá aqui. Ali estou vendo Dona Rúbia, ó. Você como? Pausou sozinho esse negócio aqui, vai. Dona Rúbia, ó. Tá vendo? E, ó, já arrumei meu quarto, ó, da Maria também. O banheiro também, só falta varrer a casa, gente. Só o que falta e passar um paninho nas coisas. Agora eu vou limpar minha mesa aqui, né? Porque tem que limpar, né? Ó, gente, eu amo essa linguiça. Olha só. Tá vendo? Gente, vá no canal da Letícia Lima. Ela mora aqui na minha cidade, tá? É amiga minha. Ela criou um canal recentemente. E vamos ajudar ela lá a bater 100 inscritos. Tá quase chegando. E vamos cutucar ela pra gravar comigo, gente. Seria muito, muito legal mesmo ela gravar comigo. A gente mora, assim, ela mora perto ali da minha sogra. Pertinho da minha sogra, pertinho. E seria muito legal a gente marcar um dia pra gente gravar juntas. Vamos lá cutucar ela no último vídeo, tá bom? Fala assim, hashtag grava garrafa. Vamos cutucar ela. E é isso, gente. Vocês viram até no... acho que no último vídeo dela que ela gravou... no mesmo lugar que eu passo assim, gravo. Vocês veem que legal? Vai lá assistir o último vídeo dela. Vou deixar o link aqui embaixo, tá bom? Ó, eu vou limpar a minha mesa aqui. Gente, eu tô assim, eu deixo o vídeo rodando e vou fazendo minhas coisas. Porque eu sentar, parar pra assistir é só de noite e olha lá ainda. Eu deixo rodando assim, vou prestando atenção aos poucos, tá? Por isso que eu não comento em vídeo, gente. Porque é corrido pra mim ficar comentando, sentar, sabe? Por isso, mas eu coloco assim pra assistir. Ó, eu vou limpar a mesa com pano bem molhado, ó. Jogar todas as coisinhas que tem em cima, ó. Arrastar a cadeira. Umas melecas aqui, não sei do que. Coisa de dona de casa, né, gente? Ó. Tá bem suja a minha mesa, hein? Tá com cheiro estranho. Acho que eu vou passar aquele vente. Eu passo o vente até na mesa. Ai, ai, deixa eu colocar vocês aqui. O Vênus tá dentro da... negócio dessa pia aqui. Mas eu vou pegar o lenço aqui. Colocar só um pouquinho. Ó. Ai, gente, eu uso Vênus em tudo, tudo, tudo. É muito bom. Produto caseiro. Vocês falaram que compra também, né? Eu gosto mesmo. Eu vou limpar aqui, ó. Aproveitar que eu tirei tudo da mesa, ó. E esse aqui, gente, ele faz espuma. Espuma, entendeu? Sentar na mesa assim, ó, pra ver se não tá embaçado, com sujo. Peguei o computador. Aí, pô. Ó, ficou limpinha a mesa, povo. Aí já coloquei as coisas em cima. Ó, tá vendo? Limpinha. Agora eu acho que vou varrer o chão, ó. Aproveitar que a vassoura já tá aqui, né? Vou varrer o chão, tirar pó, essas coisinhas. E é isso, ó, como tá o dia aqui. Tá lindo, ó. Muito lindo. O feijão já pegou pressão. E o que eu fiz? Eu joguei aquele cheirinho caseiro no banheiro. Vai ficar gostoso, cheirinho, tá uma delícia, gente, cheiro de limpeza. Mas falta passar um paninho no chão, que eu já varri, acabei de varrer. Ó, feijão já tá aqui. Quando ele tiver, vem dizer, mas qual a gente vê? Quando for umas 11h30, eu coloco o arroz e a linguiça pra fritar. Porque se eu fizer, fazer o arroz agora e a linguiça, eles ficam rápido, ó, no estralo de dedo. A Maria tá aqui fora, ajudando o papai. O que você tá fazendo? É, deixando o papai, o que o papai vai fazer? O papai desmanchando o banco nosso de cada dia? Mamãe, o papai vai arrumar. Ah, vai arrumar? O que será que o papai vai plantar?
que o papai vai aprontar aqui, será? Você vai fazer outro banquinho, urso? Esse saco de é cimento aqui, eu farei? Eu tô um monte de medo de ir pra esse bicho, gente, olha aqui. Aquele banquinho que vocês viram sentado, ó. Vamos ver o que esse urso vai aprontar aqui. Oi. Ah, vai ficar sem grama? Por quê? Ó, gente, que dia lindo que tá. Olha, ele tirou aquela cama, lembra aquela cama que tava aqui? Oi. Ah, fazer plantinha? Tem que plantar uma plantinha, né? A gente tem que plantar, sabe o que é? Um carocinho de feijão. Você coloca dentro de um potinho assim, ó. Daí você vai regando todo dia. É algodão, né? Ih, é que o feijão acabou. Eu nem sei onde é. O feijão da mamãe acabou. Tem que comprar meu feijão. O que tinha eu cozinhei hoje. Gente, daí, ó, lembra que tava aquela cama aqui, ó? A minha esposa desmontou ali, ó. Eu não sei pra onde vai levar, né? Mas desmontou ali. Ó, a cabeceira tá aqui. Agora ficou esse espaço. Bonito, ó, limpinho. Ficou bem bonito. Oi. Vai furar meu pé? Vai furar seu pé? Onde? Aí tá cheio de prego. É mesmo, ó, tá cheio de prego aí, ó. Ó, a gente limpando aqui, ó, ficou bem limpinho. Eu vou lavar a minha mão. Aqui, esse produtinho de limpeza. Ele deixa a mão cheirando forte, gente. Ele é gostoso, né? Mas assim, se for igual eu teria que ter colocado no vaso, no ralo do banheiro, depois que eu fizesse almoço. Porque ele deixa forte e pega o cheiro gosto nas coisas. Agora eu vou ter que lavar bem lavado, mas bem lavada a mão, né? Pra depois eu mexer nas coisas, de comer. Gente, hoje meu esposo tá aqui, né? Que é feriado. E tenho ele só pra mim, maridão, só pra mim hoje. Porque não para em casa, gente, realmente. Não para, não para. É uma coisa e outra, como eu trabalhando, fazendo outra coisa, é assim. Mas hoje tá aqui em casa, arrumando as coisas. Meninas, coloquei um brócolis para cozinhar ali. E estou fazendo suco de beterraba, laranja e uma tangerina. Coloquei duas laranjas, uma tangerina e uma beterraba inteira e mais metade de uma, gente. Vai ficar bem forte mesmo. É, vejo que tem dúvidas sobre o suco que eu faço. É, eu não coloco açúcar nenhum, vocês me perguntam. Nada, gente, nem açúcar de refinado, nem açúcar mascavo, nada. É só mesmo a beterraba, a laranja e a tangerina batida e a água, só ali, tá? É, vocês me perguntam assim, se é ruim, não sei o quê. Gente, no começo, pra acostumar, me dava ânsia, sabe? Tipo, é que a gente é só acostumado com coisa açúcar, né? E eu falei, não, vou insistir, né? É saudável tomar sem açúcar. Eu sei que o açúcar também, a gente precisa do açúcar, né? Mas durante o dia a gente já consome açúcar, né? Então, no suco, eu tô tentando consumir sem açúcar, né? É, no começo eu antes e tal, mas agora não dá, gente. Eu tomo de boa, é uma delícia. É costume, basta você adquirir o costume ali que você vai acostumar, tá bom? Beleza? Ó, o brócolis tá aqui, ó. O arroz tava todo vaporzinho. Opa. E o feijão ali. E já que vou pôr a linguiça, porque a linguiça é bem rápida. Oi, amor. Ó, gente, o brócolis ficou pronto, né? Aí eu já coloquei a linguiça pra fritar. Nesse óleo aqui que meu esposo usou cedo. Tá no fogo baixo, porque essa linguiça aqui tem que ser esperta, ela frita muito rápido. E aqui o feijão já cozinhou, agora ele tá, já temperei. E ele tá pegando um caldinho gostoso, grosso. E o arroz tá pronto também. Gente, eu queria falar um negócio aqui do canal da Oxi Menina, que eu vi lá no Instagram dela, um desabafo que ela fez sobre... Vamos ver se foi meu Instagram. Sobre... Lá, ó, as pessoas assim, gente, quando vê, tipo, a gente crescer na vida, essas coisas, sempre tem aquela mesma frase, assim, que é clichê já. Ah, você mudou, você é isso aqui, não sei o quê. E realmente ela desabafou, porque antes ela não tinha condições de... De comprar as coisas que ela ganha de marca hoje em dia, batom, roupa. E claro que ela mudou, né, gente? Ela tá se vestindo melhor, né, que antes, que ela não tinha as condições de comprar roupa de marca. Nem eu tenho condições de comprar roupa de marca, né? Mas hoje em dia ela tá bem melhor, né? E as pessoas têm o costume de ver que a gente mudou, né? E claro, a gente muda sempre pra melhor na vida da gente. A vida é de mudanças, né? Hoje eu posso vestir uma roupa, né, que eu não... Uma roupa que eu tenho condições de comprar. Amanhã eu já posso vestir aquela roupona de marca, sempre
né, que loja manda, pra divulgar a loja e o trabalho dele também. Mas é isso. Opa, martelando tudo aí, Maria. Vou guardar esse martelo. Ah, se cair no teu pé, moça bonita. Guardar aqui, colocar aqui, né? Depois eu guardo em outro lugar. Mas é isso, gente. O desabafo dela foi bom, né? Pra muitas outras pessoas que assistem os canal da gente e tem esse costume de falar que a gente mudou. E ainda principalmente quando o canal cresce, né? Meu canal nem é grande, né? Mas um pouquinho assim que a gente cresce. Sempre a gente tem gente que vem e fala: ah, mas vão, seja o que você era antes e não sei o que, blá blá blá. Gente, sendo que a gente, quando a gente tem a oportunidade de mudar, a gente tem que abraçar os dois braços, na verdade. Meu almoço, ó, brócolis. Eu temperei com sal, né? Limão e linguiça, ó, e feijão. Aí eu temperei com limão Tahiti aqui, ó. Mas ficou gostoso. Vou colocar um pouquinho de óleo de linguiça, né, gente? Que adianta tomar um suco sem açúcar e colocar óleo na salada, né? Cebola, né, povo? A Maria tá comendo ali. Já lavei a louça de cada dia. Aí eu fiz um bolo de cenoura natural, né? Então tá ali assando. Quando ficar pronto eu mostro pra vocês, ó. Aí a pia. Só vou jogar uma água aqui só pra lavar, né? Ficou limpinha, ó. Guardei a louça. Cozinha limpinha, ó. Tudo limpinho. Esse céu azul tá lindo também, de verdade. Bolo pronto. Olha como ficou. Ficou assim, ó. Só tem três pedaços. Somente, gente. Se dei pedacinho de bolo. Meninos lindos. Já é bem de noite. Depois vocês viram aquela cena do bolo. Eu fui na igreja, cheguei faz pouco tempo, né? Passei na minha sogra, né? Jantou. Aí estou com esse look. Olha só. Eu não fui assim, tá? Fui de bota preta minha. Fui assim, né? Passar esse vestidinho e tal. Mas é isso, gente. Você é o vlog. Beijos no coração. Fiquem com Deus. Até o próximo vlog. E tchau. Vá no canal da minhas parcerias, tá? Receita da Flávia e Mayra Macedo. Tá aqui, ó. O link. Tá bom? Tchau.